Olá, tudo bem? Meu Oscar Mitch, um filme estreou em 2010. É o filme Deu a Loucas nos Bichos, um filme estrelado pelo Blazer Fraser, muito conhecido pelos filmes da Múmia. Deu a Louca nos Bichos é um filme que estreou em 2010, um filme de comédia. Deu a Louca nos Bichos, um filme que custou 35 milhões para ser feito, foi um recado às bilheterias no cinema, 36 milhões. O filme detém crítica de 8% no site Rotten Tomatoes, site crítica, 8% de crítica. A sinopse do filme Deu a Louca dos Bichos. Sinopse. O construtor Dan Sanders assume uma obra de casas ecologicamente sustentáveis no meio do Oregon, mas não contava com a revolta. Bichos tentando proteger a natureza. Deu a Loucas nos Bichos é um filme estreou em 2010, um filme de comédia, um filme estrelado por Blazer Fraser. Até a próxima e tchau!